avisa, vê se o gabinete de Gil, de Castimento, tem algum deputado aqui da região que quer vir para cá. deputado agora é, é ah, corrente, vai direto? Direto. E da a relação das, das... Prefeito, você está em BH? Nós estamos iniciando a audiência do Jaíba aqui. Qual que é o secretário civil? A considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a debater o projeto de lei número 5188, 2018, que dispõe sobre a preservação e o corte do piquezeiro e do ipê amarelo no impacto do projeto Jaíba. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a realização da audiência pública. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor que dispõe sobre o calendário eleitoral de 2018, recomenda aos convidados e participantes dessas, desta reunião, por esta casa, repetindo aqui. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor, que dispõe sobre o calendário eleitoral de 2018, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos promovidos por esta Casa que evitem, em seus pronunciamentos, conteúdos que possam ser caracterizados como propaganda eleitoral. A presidência convida para tomar posse à mesa os seguintes convidados. Convidamos o senhor Samuel de Paula Silva, analista em desenvolvimento regional da Codevas. Convidamos a senhora Juliana Pereira da Cunha. Assessor ambiental do Gabinete da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Convidamos o senhor Gustavo Xavier Ferreira, diretor-geral do Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas. Convidamos o senhor Saulo Bresca. Saulo Large, presidente da Associação Central dos Fruticultores do Norte de Minas Gerais, Abanorte, E também representando a Ana Priscila Camargo Dias, gerente executiva do projeto de irrigação do Jaíba. Convidamos o senhor José Olímpio Monteiro de Castro, produtor da gleba C2 da etapa 1 do projeto Jaíba, representando Marcos Braga Medrado, gerente executivo do distrito de irrigação do Jaíba. Convidamos o senhor Cássio Hélio Dias, secretário municipal de agricultura do município de Jaíba, representando o prefeito da cidade de Jaíba. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a esta audiência, passo a tecer as minhas considerações iniciais. Boa tarde a todos e a todas. Hoje nós marcamos essa audiência para fazermos aqui a discussão sobre um projeto de lei de iniciativa do governo do estado, projeto de lei 5.188/2018, quem entende que o projeto, o projeto Jaiba, né, é um projeto de fundamental importância para o desenvolvimento econômico da, no, da região do norte de Minas Gerais, nós entendemos a polêmica do projeto, por isso mesmo, nós estamos aqui promovendo essa audiência pública para que possamos chegar a um consenso e que as pessoas possam entender, de fato, o objetivo desse projeto de lei. De um lado, tem as questões que envolvem a preservação ambiental, que é de extrema, de extrema importância e que nós estamos aqui amplamente abertos para fazer esse debate. De outro lado, temos o desenvolvimento de áreas irrigáveis, como é o caso do projeto Jaíba, como o maior projeto de irrigação da América Latina, localizado no norte do Estado. E é por isso que nós estamos aqui hoje para fazer essa discussão. Isso é uma reivindicação antiga da região e dos produtores do Jaíba. O que é que aconteceu e o que, é que tem, vem acontecendo nos últimos anos? Todos aqui sabem que o governo... Tanto o governo do Estado quanto o governo federal investiu é, muitos recursos públicos para a, a, a concepção do projeto Jaíba. Ali nós temos o maior sistema de bombeamento do Rio São Francisco, só comparado ao projeto de transposição do Rio São Francisco. São 80 metros cúbicos otorgados no Jaíba, ou seja, uma um, um ortoga que ela é maior do que a transposição do Rio São Francisco. Nós temos todo um sistema de bombeamento instalado no Jaíba, de 12 grandes bombas, com capacidade, se todas acionadas, para, inclusive, é, retirar 80 metros cúbicos de, de água por segundo do rio. Ou seja, toda essa capacidade hoje, ela se encontra um pouco ociosa, tendo que, às vezes, ligar uma bomba, desligar outra, para fazer aquela manutenção. E o governo do Estado, é, juntamente com a Rural Minas e a Codevas, que são... Os proponentes desse projeto, os dois órgãos, tanto do governo do Estado como do governo federal, que tocaram o projeto Jaíba, é, que cuidaram de toda essa infraestrutura, né? e é óbvio que depois de, do projeto pronto, o governo também é, vendeu áreas para os produtores. Quando os produtores rurais compraram essas áreas, eles entendiam que já estava comprando com o direito de fazer os seus plantios. Então, muitos deles que gastaram todos os seus investimentos para investir no Jaíba, investir na região, se sentiram lesados depois que veio, do, ou seja, depois que eles fizeram a aquisição, houve uma mudança na legislação ambiental que torna praticamente inviável, né, o inviável à utilização dessas áreas. Chegando, inclusive, né, se caso dentro da legislação vigente atual, para a implantação dessas áreas, eles terem que gastarem cinco vezes mais o que já investiu para a aquisição da áreas só para o suprimento é, de, da vegetação nessas áreas. Por isso, o governo de Minas, depois de uma série de estudos, com o respaldo da Rural Minas, inclusive, eu quero citar aqui a presença. Do ex-presidente da Rural Minas, o Luiz Afonso, que conhece muito bem dessa questão, e também dos técnicos da Codevasf e de vários ambientalistas que trabalharam e trabalham nessa questão, o governo do Estado enviou para casa esse projeto de lei. Nós vamos discutir ele aqui. E dentro dessa discussão, tem uma série de, de oportunidades para a gente ouvir, né? Todos os segmentos que estão aqui representados aqui nesta audiência. Mas já quero aqui também é, adiantar para todos que estão aqui presentes, que, como deputado e presidente desta comissão, nós estamos também propondo aqui é, algumas modificações neste projeto. O projeto, no seu artigo 1 e no artigo 2o, discorre sobre é, a, a supressão da, de vegetação, que fala tanto da questão do IP amarelo, que no caso do Jaíba é o pau d'arco amarelo, como também da questão do piquezeiro. Deixar bem claro, e todos que estão aqui, é, e que conhece a região, e eu que sou de lá, eu sou da região de Manga, Manga... Quando o projeto Jaíba foi criado, pertencia à cidade de Manga. Hoje, Jaíba emancipou e conheço a, o projeto desde a sua concepção né? desde a da época da implantação que a gente tem participado do dia a dia da questão do projeto Jaíba. E eu posso assegurar né, que não existe na área do perímetro irrigado do Jaíba sequer um pé de piquezeiro. Então, eu estou colocando aqui de forma bem clara, como na área do Jaíba não existe, né, e todos os ambientalistas podem afirmar isso, na área do Jaíba não existe piquezeiro. Por isso, eu também estou propondo já uma, uma, uma emenda né, supressiva, ou seja, nós não vamos discutir aqui o piquezeiro, porque o piquezeiro no perim do Jaíba ele não tem nenhuma incidência. Não existe pequi no projeto Jaíba. Por isso, eu vou propor, como... É, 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 deputado aqui nessa casa, é, é, tirar isso do projeto. Até porque eu sou um defensor né, da questão do Piqui no norte do Estado. Sei da importância né, do Piqui para nossa região. Né. É, é, então, assim, é, se, se tivesse piquizeiro no Jaíba, eu já, já estaria contra o projeto. Mas como eu tenho certeza e conheço o projeto Jaíba como a palma da mão como lá não existe sequer um pé de piqui, né? e também sabendo da importância econômica que é o projeto Jaíba, e que com as mudanças que o projeto de lei estão propondo aqui, é, isso pode gerar uma, um avanço econômico muito grande para a nossa região, com a possibilidade de geração de pelo menos 5 mil empregos diretos e indiretos. Com a aprovação dessas mudanças que estão propostas aqui nesse projeto de lei. Portanto, dado essas informações e essas explicações, nós vamos abrir agora a palavra para os nossos convidados, para a gente iniciar esse debate a respeito do projeto de lei né, 5.188, de autoria do Governo do Estado, que trata dessa questão ambiental restrita ao projeto Jaíba. Quero deixar bem claro, porque às vezes pode ter alguma interpretação diferente. Né? Quando o projeto chega na casa, né? é, houve uma série de, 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 de perguntas né? de pessoas do norte de Minas. Então, nós estamos tratando aqui apenas da legalização e da questão ambiental do que se trata o perímetro irrigado do Jaíba. tá certo? Então, nós estamos. Abrindo aqui essa discussão e já pergunta aqui ao meu colega o deputado Tadeuzinho se quer fazer o uso da palavra. Com a palavra o deputado Tadeuzinho. Fazer, Luiz. Bem, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Vou ser breve, caro presidente Paulo, até porque é importante nós escutarmos aqui também toda a mesa. Para que a gente possa, ao final, fazer um, um, uma sugestão, como você também já fez, e participar, para que todos nós aqui, imbuídos dessa mesma causa, possamos ajudar cada vez mais, não só a região, mas, nesse caso, a cidade de Jaíba, o projeto de Jaíba, a cidade de Matias Cardoso, enfim, as cidades onde o projeto de Jaíba abrange. Quero primeiro comentar, não só Vossa Excelência, deputado Paulo Guedes, presidente dessa comissão, mas também toda a mesa aqui, de honra, através do Saulo da Aba Norte. um abraço para o meu amigo Saulo, e também o Cássio, secretário de Agricultura de Jaíba, representando o meu amigo prefeito Reginaldo, acabou de me ligar, não pôde estar presente, mas o Cássio está aqui o representando, assim como todos os órgãos do Estado, Secretaria de Agricultura, Sede enfim, um abraço a todos aqui. Paulo, de forma muito breve, dizer da importância dessa audiência pública. Como você mesmo falou, é claro que esse projeto de lei de autoria do governador do Estado, ele ainda está na Comissão de Constituição e Justiça, ou seja, ele acabou de iniciar a sua tramitação na Assembleia de Minas. Mas só a sua chegada já nos traz esperança para tentarmos resolver um problema ou tentarmos amenizar um problema daquela região, que, ao fim e a cabo, é conseguir dar mais fôlego para os produtores rurais da, do projeto Jaiba, da região da cidade de Jaiba. Então, o que vem hoje nesse projeto de autoria do governador com essas modificações? que se Deus quiser irão acontecer não só pela emenda que o deputado Paulo vem sugerindo né, de retirar é, o, a, o, a discussão em cima do piquezeiro, que eu acho totalmente legítima até porque eu acho que o piquezeiro, nós sempre todos nós temos que proteger quanto mais pudermos proteger nós temos que fazer isso então acho que essa emenda sua Paulo vem é, em boa hora mas também a gente poder quem sabe discutir aqui Dentro dessa audiência pública, inclusive esse prazo, ou inclusive essa data de desconto que a, a, a lei vem trazendo aqui para a Assembleia. Então é muito importante nós nos debruçarmos nessa audiência pública para que a gente possa fazer uma discussão ampla e sairmos daqui com um trabalho único junto ao plenário, junto às comissões onde esse, esse, esse projeto ainda vai tramitar. Eu conversei muito com o Zé Aparecido, lá do Sindicato Rural de Janaúba, que também militou e trabalha muito à frente dessa discussão, assim como o Juracê de Nova Porteirinha, como o próprio Edmácio e o Reginaldo, e vários outros produtores, e eles me falavam da importância desse projeto que chegou aqui, desde que ele seja de fato adequado. Por isso, Paulo, é mais, do, mais importante. E todo esse cenário que você vem fazendo nessa audiência pública é a gente conseguir dar fôlego para os produtores rurais. Isso vai dar fôlego para os produtores rurais. Na semana passada, nós aprovamos uma emenda aqui, até de minha autoria, no projeto de securitização aqui na Assembleia também, que deu um segundo fôlego para os produtores rurais também, que foi autorizar, possibilitar que o BDMG, um banco estadual, possa renegociar as suas dívidas com os produtores rurais do estado de Minas Gerais, a exemplo da lei federal 3340, que tinha dado essa mesma condição para os bancos federais, não tínhamos tido ainda uma legislação para os bancos estaduais. E essa emenda que eu apresentei no projeto de securitização proporciona isso também, dando mais fôlego também aos produtores, até porque eu acho que acho que, tem certeza que é a missão de todos nós é transformarmos cada vez mais o projeto Jaíba, já é um dos principais do mundo, mas por que não podemos dizer aqui sonhar para ser o principal do mundo, dado a importância dele, principalmente? que É onde o governo do Estado, o governo federal, os municípios né, que fazem parte dele, de fato, têm que participar e fomentar cada vez. E a, e a função do, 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 do poder público e aqui desta casa, nessa legislação, Paulo. Nós nos debruçarmos como essa, nós estamos num período complexo também, nós sabemos disso, né? nós estamos num período pré-eleitoral, mas a Casa, a Assembleia continua funcionando e nós temos que trabalhar firmes aqui, ainda nesses próximos meses, para tentar acelerar a tramitação desse projeto, que é muito importante para o projeto de AIB. Essa era a minha consideração inicial, amigo presidente Paulo Guedes. Obrigado ao deputado Tadeuzinho. Dando sequência a nossa audiência muito importante a sua participação Tadeuzinho eu acho que é um pouco disso Me passa a lista dos convidados por favor gente então nós vamos iniciar aqui passando agora a palavra para os nossos convidados. Então, eu passo primeiro a palavra para a Juliana Pereira da Cunha, que é assessora ambiental da Secretaria de Estado da Agricultura e Pecuária do Estado de Minas Gerais. Senhor presidente, boa tarde, demais membros da mesa, boa tarde, senhores e senhoras. É... É uma honra estar aqui. É, agradeço o convite. Estou é, representando é, né, a pedido do secretário Amarildo Calil, uh, exatamente por saber dessa importância do projeto de lei 5188 de 2018. É, a audiência pública é, é um mecanismo é, extremamente transparente e de ampla discussão. Então, é promover o contraditório, ouvir e discutir e aperfeiçoar o projeto é essencial para a gente fortalecer a democracia. Então, é, é, principalmente quando a gente tem alguma dificuldade uh, polêmica no projeto, traz algumas questões ambientais então, nada melhor do que ouvir e discutir e aperfeiçoar o projeto aqui. É, em relação ao projeto 588, é, assim, com ah, como o deputado bem disse, tem um histórico, né? Na verdade, a gente tem, é, vou tratar mais aqui ah, do, P, da, do IP amarelo, como já pensando numa, numa questão do substitutivo, é, é uma, da década de no, é, 92, né? É no, acho que só conferindo se é o Uh, isso, IP amarelo é de 88, 1988. E só apenas é, quando teve a, a modificação em 2012 é que se tratou de fazer essas compensações. Então, o que, que aconteceu? Primeiro, só se declarou de imune ao, ao corte né, de preservação, é, o IP amarelo, preservação permanente. E só em dois, 2012. A gente teve essa modificação na legislação. E o que isso causou? Exatamente o problema principal do Jaíba, porque esses lotes já tinham sido vendidos e, e aí teve essa é, gritante modificação. Então, para se suprimir, suprimir os IPs da região, do lote que é, eles já tinham comprado, era necessário agora. A compensação de 100 o fengs por árvore. Nos cálculos, até na mensagem do governador, vou dar um exemplo para os senhores. Hoje, no Jaíba, terra nua, mais ou menos o valor do hectare está a 20 mil reais. E em algumas autorizações de intervenção na SUPRAM, a gente tem uma média de 155 árvores por hectare. Então, quando a gente pega um lote de 25 hectares né, no Jaíba, vai dar um número médio de árvores de 3.880. E quando a gente pega ao Feng de hoje, 3,25, a gente chega no absurdo cálculo para compensar essa área de supressão de um milhão e duzentos reais mais ou menos. Então a gente vai ter um valor da propriedade de 500 mil média e a gente vai ter uma compensação de mais de um milhão e duzentos. Então assim é extremamente inviável essa situação, principalmente considerando a surpresa do empreendedor, né, que investiu nisso é, é, antes de saber dessa situação. É... Então, na verdade, o que a, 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 o projeto busca é trazer viabilidade para o projeto de Aiba, sem desconsiderar a questão ambiental. Porque, quando a gente fala de utilidade pública e interesse social, é, tem Requisitos para essas atividades serem consideradas de interesse social ou utilidade pública. Então, é, tem o Código Florestal, que nos dá esses requisitos, as hipóteses de atividades que podem ser consideradas, e para isso ser feito, é feito por decreto, e o trâmite é. Afirmo para os senhores que estão lá dentro e convivo o dia a dia com, com essa questão burocrática, é muito difícil conseguir um decreto de utilidade pública ou interesse social, não é algo simples. Então, assim, tem toda uma análise para saber realmente se, aquele, se aquela atividade pode ser considerada ou não de utilidade pública ou interesse social, exatamente visando a questão de geração de emprego, renda e tudo mais. É o projeto de Aiba, de fato, como os deputados bem colocaram, ele modificou a região do semiárido. Ele é extremamente importante não só para a região, para Minas e o Brasil inteiro. É o maior empreendimento de irrigação da América do Sul. Da fonte da Codevasf tem um número que eu acho muito importante, principalmente no momento que a gente está de crise, né? Ah, o, o projeto ele promove uma geração de 12.404 empregos diretos e 18.606 empregos indiretos e teve uma produção de 286 toneladas de alimento, ah, alimentos no ano de 2017. Fonte da CODEVASP. É, imagina se o projeto já faz isso com as, essas limitações, né? Ele quer crescer e muitas das vezes não consegue porque hoje a, só as terras nuas, estão né, sendo a, negociadas e, e sendo produzidas. Imagina o que esse projeto não pode se tornar. É, então a gente vê a secretaria né, de, de agricultura. É, e o governo em si, nós trabalhamos juntos com a SEMAD, com a SEGOV, com a Casa Civil, exatamente para tentar elaborar um projeto onde a gente pensasse, sim, em é, viabilizar o projeto de Aiba, mas também sem desconsiderar as questões ambientais. Lembrando que o projeto de Aiba tem sua licença ambiental, ele cumpre... As outras, tantas normas e tantas questões ambientais que são necessárias. Vou deixar, eu acho que é melhor ser breve, para a gente ouvir a audiência pública é muito para a gente ouvir também as contribuições, exatamente para a gente pensar em aperfeiçoar a norma. Muito obrigada. Obrigado, doutora Juliana. É, dando sequência aqui, vamos passar a palavra agora para mais um dos nossos convidados. E eu passo a palavra para o presidente é, da Aba Norte, o Saulo Lage. Boa tarde a todos. Obrigado, deputado Tadeuzinho, Paulo Guedes e até por, pela marcação dessa audiência muito importante que esse é um assunto que já vem sendo debatido e buscamos o governo há vários anos aí já em questão, e desde de, quase dez anos para o já tem tendo dificuldades de liberações, de desmate, de ambiente, liberação ambiental porque muita parte é limpeza diária, né? O projeto foi feito, foi montado. É importante ressaltar que antes até de, dos empresários, dos produtores da região adquirirem áreas, sejam elas de 5 hectares, de 10, de 20 ou de 60, o governo já iniciou esse trabalho na década de 70. Foi pensado o projeto até como geração de alimento desde o período da Segunda Guerra Mundial, quando o governo militar, ainda penso, penso, os governos anteriores, o militar implantou como forma do Brasil se tornar autossustentável. Em alimentos, e graças a Deus hoje o Brasil é um exportador, mas no período de Segunda Guerra teve dificuldades. Então, foi desenhado um projeto para trazer recursos e divisas para os estados, para o próprio país ser autossustentável, não depender estrategicamente de outros. E o governo de Minas investiu, o governo federal também investiu através da Codevasse, para construir esse projeto. E quem ainda não conhece, eu convido a conhecer o projeto Jaíba, é algo magnífico, magnânimo de ver, de presenciar. Tem investimento enorme em infraestrutura de irrigação, como o deputado Paulo Guedes disse, de bombas que vieram do Japão. Toda a energia preparada foi licitada em editais públicos, né, vários produtores adquiriram as terras e hoje estamos quase que. E essas áreas estão impossibilitadas de serem limpas e está se tornando reserva dentro de uma área que é um perímetro irrigado, que o próprio governo investiu milhões ou bilhões, juntando federal e estadual, e hoje isso corre o risco de ficar parado. E ainda o pior, que os produtores que estão presentes lá hoje, se só 70%, 80% da área está disponível, se tratando apenas da etapa 1 e 2, que são as implantadas tem toda uma área parada, que essa área, não contribuindo financeiramente para a sustentação de toda a manutenção da infraestrutura, os que estão usando vão ter um ônus, um bom, um ônus maior para manter toda essa estrutura, e ainda temos a etapa 3 e 4. O projeto na etapa 1 e 2, dentro, diante do seu projeto inicial, não é nem metade, né, não chega a ser 40%, 50% da área total, mas depois foi reduzida por questões ambientais, até a reserva legal hoje é maior do que é exigido, como a Juliana bem disse, atende todos os requisitos nesse sentido, mas hoje já está difícil de implantar as áreas licitadas das etapas 1 e 2, por essa dificuldade ambiental, quanto mais ainda o governo implantar as etapas 3 e 4, que é um objetivo para continuar trazendo investimentos para a região, para o norte de Minas, que vale ressaltar que uma das regiões do estado com o IDH mais baixo, e a fruticultura tem transformado a realidade da região, felizmente, a Banorte até nasceu como uma associação de bananicultores, foi a primeira cultura mais forte na região, mas depois expandiu para ser todas as frutas, porque nós temos manga, mamão, limão, está se voltando o cultivo de uva, né, muitas coisas que só diziam que só a petrolina produzia no Pernambuco. No norte de Minas, nós temos um clima muito parecido e com a mesma capacidade de produzir frutas de altíssima qualidade, com um padrão de excelência muito grande para atender os mercados mais exigentes do Sudeste e estamos em dificuldade em plantar essas áreas, e teriam, temos necessidade ainda, e potencial, para plantar e produzir ainda mais, de trazer mais desenvolvimento. O município de Jaíba, o Cássio, depois pode dizer, enquanto secretário, é onde a cidade de Minas tem tido o um índice de crescimento mais rápido, devido à, à evolução do projeto Jaíba. Então, é indiscutível todo o planejamento que o governo de Estado e Federal tiveram para colocar o projeto de Jaíba em funcionamento. Né? São décadas aí de trabalho e construções, tem toda uma infraestrutura montada de mais de 35 quilômetros no canal principal para levar água para atender todas as quatro etapas, e hoje, praticamente, nós não conseguimos implementar 100% da etapa 1 e 2, e quanto mais dificuldade o governo e o Estado próprio teria nós temos aqui também o Samuel, pela Codevaster, o próprio governo gerou empecilho para si próprio operar os projetos e planejamentos estratégicos que ele tinha. Então, a gente tem que ter muito cuidado, realmente, né, assim, na forma, ter na interpretação da lei. Nós não somos especialistas, felizmente, a CEAPA ajudou muito, infelizmente, nós tivemos reuniões com o secretário Germano, infelizmente, não pode estar presente aqui hoje, mas ajudou muito o diálogo entre CEAPA e CEMAD, para a elaboração desse PL, como forma de buscar tirar, desatar esse nó que foi dado dentro, pelo próprio Estado de Minas, e hoje travou o projeto Jaíba e outros projetos que tem também pelo Estado. Então, a proposta da mudança da lei é apenas para esses perímetros irrigados, e, como bem disse o deputado Paulo Guedes, a gente quer separar a questão do piquizeiro, que não é empecilho hoje, nós não temos nada referente ao piqui, e muitas comunidades e pessoas, mesmo em Janaúba, que vem da região de Montes Claros, mais do Cerrado, trazem, vivem, sobrevivem do piqui. E do IP, praticamente ninguém sobrevive de exploração de IP, Quanto mais, até na forma que a lei está, que ficou generalizada, o pau d'arco e o tabebuia, que é o gênero. Então, uma coisa que nós precisamos ver também, deputado, nesse formato, por exemplo, que a lei falou, o foco é lei do IP amarelo, da mesma forma que fala na epígrafe do PL. Só que dentro da lei do IP amarelo em si, que é. A 9743, se não me engano, de 15 de 88, dezembro de 88, ele generaliza para o pau d'arco, que é uma variedade enorme de outras espécies de P, e o tabebuia, que é o nome científico ainda mais genérico. ainda. E disso, dentro da região, tem pau d'arco, abóbora, pau d'arco de colher, vários tipos de pau d'arco, que não tem valor comercial nenhum, utilização nenhuma, nem para fazer cabo de enxada serve porque a madeira é fraca, não é, tem resistência nenhuma e que acabou, às vezes, eu entendo que, às vezes, assim, o que, que a gente entende? Que a pessoa, o funcionário público no cargo do IEF, ou da SEMAD, ou da SUPRAN, diante de uma lei que é generalista, generalista se ele correu isso e falou, não, vamos taxar apenas o IP amarelo, mas depois a pessoa vem falar não, você que cometeu um crime de responsabilidade fiscal, de administrativa, e está dizendo aqui que é o tabebuia, tá você tinha que ter coberto tudo. Então, mesmo a presença do IP amarelo na nossa região no projeto de jaíba é mínima. Só que as outras variedades toda de pau que tá bebuias, têm várias. Só que existe algum interesse do legislador, do Estado do meio ambiente, assim, específico em, em, em proteger essas espécies, que provavelmente não estão em, em ameaça de extinção, são várias e têm pouca utilização. Então, a gente teria que objetivasse assim, que delimitasse que realmente fosse a lei do IP amarelo para proteger apenas o IP amarelo. Não ficar dentro de uma lei do IP amarelo protegendo mais de 50 espécies diferentes, o que acaba ampliando muito o leque de opção e gerando muitos problemas, como a Juliana disse. São multas de mais de milhões de lotes que não valem nem 500 mil. E vale frisar, a gente, a Juliana falou, hoje um hectare no projeto Jaíba irrigado vale 20 mil reais o hectare. Mas uma área de sequeiro fora do projeto mal vale mil. E o projeto em 2004, quando teve a primeira licitação da etapa 2 promovida pelo Estado, teve áreas adquiridas por 700 reais o hectare. Anos depois já valia R$ 2 mil, anos depois já valia 5 mil, teve gente depois anos comprou por 10 mil. O Estado, felizmente, atuação através da Rural Minas, como disse o Luiz Afo aqui também batalharam porque uma empresa que comprou não implantou as áreas o próprio edital gente do projeto felizmente as coisas assim são muito bem feitas a gente tem que parabenizar o governo o estado que montou os editais do projeto que fala olha se uma pessoa comprar isso aqui com interesse de especulação para comprar por 700 700,00 uma edital público e depois vender por 10 mil e especular em cima disso, o, tem uma cláusula no edital e até na própria escritura do projeto jaíba que diz que se a pessoa não implantar em 36 meses, o governo tem direito de retomar os lotes. Então, o produtor que compra, ele é obrigado a implantar, sob pena da, da Rural Minas, do Estado, retomar. Por alegar que ele simplesmente fez uma especulação imobiliária, quis comprar, e o projeto o quê? Foi investir dinheiro para produzir. Não se é para se especular, não é para ninguém ir lá comprar mil hectares e ficar especulando. E uma empresa que na época comprou 1.200 hectares, não implantou, a gente não sabe por quais motivos, o Estado, a Rural Minas conseguiu acionar essa empresa na Justiça, tomou esses hectares, 1.200 hectares, e licitou novamente em 2012, que foi iniciado até com lance mínimo de 4.700, diferentemente de 2004, que era menos de 200 reais, e foi vendido em média por 10 a 12 mil reais esses 1.200 hectares. A própria valorização para o Estado, para as próprias prefeituras que têm contribuição e recebimento de TBI nas transações. Então, o projeto Jaiba está transformando a região e precisa ser permitido que continue. Algo que foi tão bem feito e planejado não pode, às vezes, ser travado, impedido por algum imbróglio ou má interpretação da lei ambiental que foi montada. Então, a gente precisa realmente avançar nesse sentido. Né? Se é o IP amarelo que ser é protegido, vamos proteger, vamos determinar uma taxa que tenha, as áreas que tenham mais ou menos, e que os produtores, as pessoas que forem entrar, tenham ciência. Como a Juliana bem disse, muitos produtores compraram em 2012, fizeram a supressão da sua área, têm a licença ambiental, as taxas que tinham que ser pagas de arueira, de outras madeiras de lei, que são poucos que tinham presente, foram pagas. E depois de um ano, vieram e tiveram a notícia que, ah, conforme a interpretação de 2012, existe agora uma taxa de supressão do pau d'arco. Tem um produtor presente aqui, que na área dele 75 hectares ele recebeu uma multa de quase 5 milhões de reais. Algo impossível de ser acionado, de ser resolvido, gente. Não tem empreendimento rural suficiente que seja viável pagar uma taxa dessa. E que se tivesse conhecimento disso, ninguém entraria. Ninguém iria ter comprado o lote para produzir no projeto Jaíba. E o objetivo, acredito que não é esse. Então, realmente, é muito importante a audiência, é importante a gente avançar nisso, porque já estão travando em impasse. A própria Codevas também tem muito impasse quanto a isso. Hoje tem áreas lá paradas, está onerando o curso de produção dos outros produtores que estão presentes e ainda impossibilitando o avanço para as outras áreas. Vou passar a palavra também, Paulo Guedes, para outras pessoas, para a gente não tomar muito tempo. Obrigado, Saulo. Foi muito importante a sua explanação, muito esclarecedora. Quero agradecer aqui a presença. E passo agora né, para o Saulo de Paula Silva, que é analista em desenvolvimento regional da Codevás. É Saulo não, Samuel. Samuel de Paula, Saulo falou agora. <laughs> Parecido, né? É. Saulo e Samuel. Então, agora com a palavra, Samuel de Paula, analista em de desenvolvimento regional da Codevás, em Montes Claros e no Projeto Jaíba. Boa tarde a todos. É, na presença do Paulo e do Saulo, cumprimento as demais autoridades e demais convidados aqui presentes. É, nós agradecemos ao convite, tá, por essa oportunidade de estar aqui. É, em nome do superintendente da Codevás, Aldimar Rodrigues Filhos, é, a gente quer saudar a todos, a todos os presentes. Aproveitando né, o que o, o Paulo já contribuiu, o Tadeuzinho contribuiu, os demais convidados o que nós podemos dizer, Paulo, é que após a gente ter recebido esse convite, né, eu também procurei me interar um pouco mais sobre essa questão do IP, né, como até a própria Juliana já adiantou, é de fato ao longo da história o, o governo brasileiro de uma maneira geral, né, é, já vem se preocupando em proteger o IP, né, mas pelo que eu pude perceber é aquele IP no sentido realmente é, no sentido cênico né? o IP florido o IP que, que inspira é, poesias e, e coisas do tipo então o que o Saulo também bem colocou essa questão de definir de fato qual foi o real objetivo né? é, sobre qual espécie específica de IP a ser protegida é um assunto que de fato tem que vir à tona Tá? nós não podemos ficar reféns é, dessa questão da generalidade da lei, porque é, mediante essa generalidade, né, o analista ambiental que também é funcionário público que também está vinculado ao poder da lei, né, ele se vê muitas das vezes na, na impossibilidade de fazer essa, essa, essa discrepância da espécie, né, acaba envolvendo como todo e inviabilizando financeiramente ainda mais o projeto. Eu queria reforçar aqui algumas é, ponderações a respeito do projeto Jaíba, né, para deixar bem claro, assim, no sentido de contribuir né, com uh, o que é o projeto. O projeto Jaíba tem por objetivo proporcionar aos produtores rurais condições técnicas, administrativas e econômicas para contribuir com o desenvolvimento da agricultura irrigada e do largo negócio, como o Saulo bem disse. Não é especulação, é para contribuir com o desenvolvimento da região, visando a fixação do homem no campo, a sua inclusão nos processos produtivos, a geração de emprego e renda, a redução de custos operacionais. Né? Repito, e a redução de custos operacionais. Então, o projeto Jaíba, como demais obras do, do governo, mas em especial o projeto Jaíba, é uma política pública. Uma política pública que deu certo e vem dando certo. Só que a, a própria política pública, né, nesse momento, está atrapalhando uma outra política pública. Então, uma política pública de, de proteção né, vem, está atrapalhando uma política pública de desenvolvimento. Motivo esse que nós estamos, é, nesse momento, tentando contribuir para com esse projeto de lei. Em relação a essa questão de política, política pública que vem dando certo, eu tenho alguns números aqui para estar apresentando. É, não trouxe para todas as áreas do projeto Jaíba, né? trouxe da, apenas da etapa 1, né? que é a área onde a Codevás se acompanha mais de perto, né? como empreendedora da, é, dessa etapa. É, onde, no ano de 2016, né? até mesmo impulsionado pelo é, momento mais favorável da economia, o valor da produção bruta no projeto Jaíba. Foi de cerca de 555 milhões de reais. Então, nós estamos falando é, de geração de renda, geração de emprego e fixação do homem no campo. O projeto Jaíba, na sua concepção inicial, ele previa quatro etapas. Né, assim, assim dividido. A etapa 1 um ficou a cargo do, do governo federal através da Codevasf, né, e possui uma área de uma área irrigável de cerca de 24 mil hectares. A etapa 2 do projeto Jaíba, que ficou a cargo do governo do estado de Minas, na época é, conduzido pela Rural Minas, né, e hoje né, na, na pasta da Semad, né, abrange uma área de cerca de 19 mil hectares irrigáveis. Né. E ainda, é, na fazenda de papel, nós temos a etapa 3 e a etapa 4, ambas as duas abrangendo cerca de 20 mil hectares. Outra questão. Com relação à, à proposta do deputado Paulo Guedes né, de desvincular essa questão do pequizeiro, é, eu tive a oportunidade também, até mesmo na condição de engenheiro florestal, fazer algumas revisões na literatura. E, de fato, é, na mata seca do Jaíba não ocorre a espécie cariocar-brasiliense, o pequiseiro. Então, um dos motivos que, sabiamente, Paulo, nesse momento, né, propõe desvincular essas duas espécies a serem tratadas no projeto de lei. É, em 2014, pela Codevasf, e na época em parceria com a, com a Rural Minas, a gente até agradece a presença do Luiz Afonso. Do Luiz Afonso, né? o empreendimento e esforço é, desenvolvido na época. É, nós inventariamos, é, abrangendo a etapa 1 um e a etapa 2 do projeto Jaíba, cerca de 3 mil hectares. Onde nós amostramos a vegetação de 62 lotes no projeto Jaíba, etapa 1, um, e de 71 lotes no na etapa 2 do projeto Jaíba, confirmando também né, a não ocorrência da espécie cariocar-brasiliense. Quanto à questão IP amarelo, né, ou pau-darco amarelo, né, também é de conhecimento de causa, né, e também revisando as, as fontes oficiais que nós temos, né, é, no caso foi o inventário de Minas, é, feito em parceria do governo do Estado de Minas com a Universidade de Lavras, é, eu pude encontrar cerca de seis, não me recordo aqui agora, de seis a oito espécies conhecidas como IP amarelo, né e a densidade de ocorrência dessas espécies, as mais variadas possíveis. Espécie ocorrendo com densidade inferior a uma árvore por hectare, espécie ocorrendo na densidade de cerca de 10 árvores por hectare, espécie ocorrendo na densidade de 100 árvores por hectare, e assim por diante. Aproveitando as palavras da Juliana, né, então, quando nós pegamos os valores atuais por supressão de árvores né, e... Traduzimos para a supressão dessas diferentes espécies nas suas diferentes densidades, nós encontramos valores é, fora da realidade, né? é, com relação a, a um empreendimento né? cujo custo operacional é, já é desanimador a hora que você já a hora que o empreendedor né? no primeiro momento quais são os meus custos operacionais. Né? custo ambiental, supressão de vegetação, ali já é o primeiro entrave para o projeto. Como foi citado na, na palavra do Saulo, eu tive a oportunidade de conhecer além do projeto Jaíba é, outros projetos de irrigação é, aqui no Nordeste, né, em especial na cidade de Petrolina, né, e de fato o que é um perímetro de irrigação, ou seja, uma política pública, um perímetro de irrigação numa área numa área do semiárido, né é é, é é como se fosse um oásis no meio do deserto porque quem já teve a oportunidade de sobrevoar principalmente o interior né é, naquela região ali pernambucano né baiano e pernambucano né, você observa toda a situação da caatinga né, que no nossa região também não é diferente que no jaíba tem áreas de caatinga também né é uma mata cinza né muitas das vezes clara né, contrastando com o verde da área de irrigação. Então, a gente consegue perceber a importância que é uma política pública de irrigação, tanto é que tem até uma lei específica né, de política pública de irrigação para a nossa região. E sem falar na questão das transformações né, sociais e econômicas que, que vem gerando aqui no Norte de Minas, né, não somente com o Jaíba, mas com os demais períodos de irrigação também, motivo pelo qual... A gente se coloca à disposição para com contribuições técnicas também que vierem a se fazer necessário, né, para tentar é, destravar né, esse impedimento, hoje legal, não vou usar outro adjetivo, porque se é lei é legal, né, que hoje paira sobre o projeto Jaíba, mas que é passível sim de ser discutido e ser modificado em prol do desenvolvimento sustentável da região. Obrigado, Samuel, pelas suas explanações muito claras, dando sequência é, à nossa audiência. Eu passo agora a palavra para o secretário de Agricultura da cidade de Jaíba, que representa aqui o prefeito, o senhor Cássio Hélio Dias, secretário de Agricultura, representando aqui o prefeito Reginaldo. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar o deputado Paulo Guedes, o deputado Tadeuzinho e estendo o cumprimento a todos os demais aqui na mesa. É, eu acho que nas palavras do deputado Paulo, do Saulo, do Samuel, eu acho que eles foram bem é, completos nos seus depoimentos. Quero ressaltar. O que o deputado Paulo disse a respeito da ausência do piquizeiro no perímetro irrigado do Jaíba, estou é, aqui também para é, validar o depoimento do, do deputado. Acho que todos que estão presentes, que conhecem o, a região, sabe que lá não existe, a, não tem a ocorrência do piquizeiro. É, eu também quero dizer que eu acho que é válido lembrar que toda a área do perímetro irrigado já existe uma, uma reserva legal que compensa essa área. Inclusive, das 100 mil hectares que eram destinadas à irrigação, ela teve uma redução em função do, da ampliação das áreas de reserva. É, é, acho que é válido lembrar aqui também que o fato do perímetro do Jaíba ele não estar tá implantado, Hoje, na sua totalidade, isso impacta os custos operacionais de todos aqueles que, que são irrigantes, inclusive as 1.800 famílias que estão lá. E quero agradecer novamente ao, ao, ao deputado pelo empenho né, nesse PL e acho que sem desconsiderar as questões ambientais, que acho que são importantes. Eu acho que a gente tem que é, analisar o impacto socioeconômico para a nossa região. Ah, o município de Jaíba é 100%, é, a economia é 100% agrícola. Então, o fato de hoje a gente não ter é, essas áreas que, que acabaram sendo impedidas de serem exploradas tanto como renda direta, como geração de emprego, eu acho que são pontos que a gente tem que considerar. E no mais, obrigado e acho que a gente tem que ter uma atenção especial nessa, nessa discussão. Obrigado, Cássio. Você tocou num ponto muito importante. Né? É importante esclarecer que o Jaíba é um condomínio rural. Né? E dentro desse condomínio nós temos 1.800 pequenos agricultores que é a parte, a etapa 1 um do projeto, né? E é, esse custeio da água, por exemplo, assim, ele é, ele é rateado entre as etapas 1, um, 2 e 3, é isso? É, com a implantação dessas novas áreas que estão está sendo discutida aqui agora, nós e, e se isso vier a ser aprovado, né? Com a implementação dessas áreas, nós vamos ter um barateamento na conta de água do pequeno agricultor, que vai impactar favoravelmente ao pequeno agricultor do Jaíba. Porque hoje, é, é, o custo de manutenção de todos esses sistemas de bombeamento, nós temos uma água que é, ela é mais cara. Ou seja, se, se ela fosse é, bombeada e vendida para mais gente, o custo cai significa, no, no, bem bem abaixo. Isso já é um estudo que eu, eu venho acompanhando isso há muito tempo, né? participei de várias audiências públicas para discutir a questão do preço da água, né? nós tivemos inclusive há dois anos atrás um problema seríssimo da água lá, porque o rio abaixou muito e naquela época é, teve também a crise de energia, que a conta de energia aumentou demais e nós chegamos ao ponto de uma inadimplência imensa dentro do projeto, aonde que nós tivemos que fazer uma série de negociações com a CEMIG e com a CODEVAS, inclusive conseguimos recursos em Brasília e conseguimos também é, um, um recurso aqui no governo do Estado para ajudar né, é, é, o projeto Jaíba, né, o Digi1, principalmente a, a parte que toca os pequenos agricultores, que não estava em condições de pagar as altas taxas devido à bandeira vermelha, o custo da energia, o custo do bombeamento e essa água estava chegando de forma muito cara ao pequeno produtor. Ou seja,. Com a aprovação desse projeto também, nós vamos beneficiar diretamente 1.800 famílias, né, que são os pequenos agricultores do Jaíba. Foi muito bem lembrado aqui para o Cássio. Dando sequência, eu passo a palavra agora para José Olimpio Monteiro de Castro, que é produtor da gleba C2, da etapa 1 do projeto, e que representa aqui o diretor executivo do gerente de irrigação do Jaíba, Marcos Medrado. Boa tarde a todos. É, a gente ficar para o fim tem a vantagem que tudo já foi dito. Pouca coisa é, falta para dizer. Eu queria é, só fazer duas observações. Não é só o pequeno produtor que vai ser beneficiado, o médio produtor também, porque o custo da água para nós é uma coisa extremamente pesada. E mais ainda, é um ônus para o governo, porque as áreas que não, são, não foram vendidas, quem paga o custo fixo é o governo. E nas áreas que foram vendidas, quem não está explorando paga também, sem usar, inclusive, o terreno. Quer dizer, a coisa fica pior ainda do que a gente pode imaginar. Nós temos companheiros que estão há seis anos pagando essa, esse, a parcela do custo fixo da água, sem poder produzir nada. Mas eu acho que esse projeto é extremamente oportuno. E eu gostaria também de lembrar o seguinte. É, Feito o representante do Reginaldo falou, nós temos 40 mil hectares de reserva legal. O projeto inicialmente eram 100 mil hectares, quando ele foi concebido. Com a mudança da legislação ambiental. Houve um, intensas negociações para viabilizar o projeto Jaíba e ficaram 40 mil hectares de reserva. Quer dizer, não há sentido em ficar colocando obstáculo na utilização das áreas que foram licitadas. Outra coisa que preocupa muito, essa reserva ambiental é um foco permanente de incêndio. Já houve incêndios originados nessa reserva que foram catastróficos lá para nós e mais ainda existem invasões de movimentos populares nessas áreas que estão destruindo e isso não está sendo visto então eu acho que não só esse problema do, PIC, do IP é muito importante mas a gente precisaria talvez de simplificar os processos de autorização de desmate para que essas áreas possam ser mais rapidamente aproveitadas muito obrigado obrigado José Olímpio é... Antes de passar aqui para o nosso próximo convidado, que também é o um último convidado aqui da mesa, que é o Gustavo Xavier, diretor-geral do IDN, eu já aviso que as inscrições estão abertas ao público. Então, aqueles que querem participar, logo depois da fala do próximo convidado, nós vamos estar abrindo a palavra aos convidados aqui da audiência pública. Está certo? Os interessados podem se inscrever. Eu até peço alguém aqui da assessoria para ver quem das pessoas que já se inscreveram, que possam passar o nome para a gente já iniciar depois a fase dos debates, tá bom? Com a palavra, então, Gustavo Xavier, diretor geral do IDENE. Boa tarde a todos, a todas. Queria aqui saudar e cumprimentar o presidente, o deputado Paulo Guedes, da comissão onde requereu essa audiência pública, que esclarecedora para boa parte da população cumprimentar o deputado Tadeuzinho, em suas palavras também vou retirar várias das minhas, cumprimentar todos os integrantes da mesa, os produtores, estou vendo aqui vários, Marquinhos, lá também produtor de Jaíba, onde cumprimento também seu irmão, Paulo Ribeiro. É, quando iniciei a, a leitura do, dessa PL, 5, 188, 2018, ela, a 5.188, de 2018, a prioridade, ela me causou um, um certo espanto. Quando se trata do desmatamento do, do Piqui e do IP Amarelo, ela, ela realmente assusta. Então, causou, inclusive, um alvoroço em, em alguns grupos. Eu faço parte de alguns, sou engenheiro ambiental, então posso falar, inclusive, com um pouco de propriedade. Mas também temos que fazer... É, nós que somos de uma geração, é, presidente, Daquela. Vou incluir V. Excelência o deputado Taldeuzinho também, do desenvolvimento sustentável. É, nós sempre temos que mediar o desenvolvimento. Mas também faço parte do Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais e que conhecemos o projeto Jaíba que iniciou. É, na década de 50, o projeto então pelo governo de Minas, levado é, para a década de 70 a construção e elevada, já gastos quase um bilhão, mais de um bilhão de reais em toda a sua estrutura, tão bem conduzida também pela Codevasf. Conhecemos todos. Eu estou fazendo esse resumo um pouco, Marquinhos, porque é importante saber o que é o desenvolvimento sustentável. É, quando eu finalizei essa leitura é, e me causou extrema estranheza a questão do pequi do, do IP amarelo é, tive uma conversa muito agradável e uma tranquilidade muito grande do deputado Paulo Guedes quando propôs a retirada do Piqui, independente se hoje foi reconhecida e comprovada a não existência do pequi naquela na, na área de expansão e na área que já foi expandida também naquela área não existe o, o pequizeiro é, mas mesmo assim é, colocando e retirando da PL a qualquer hipótese da retirada da supressão do piqui que na nossa região é considerado um décimo terceiro para a maioria uma boa parte daquela população é, e também sabemos o Samuel falou muito bem aqui da, do tanto que o IP amarelo é folclórico mas nós precisamos também do, do trazer desenvolvimento para a nossa região falei do todo o investimento que já foi feito no projeto Jaíba mais de um bilhão de reais da, tão bem falado aqui pelo presidente o deputado Paulo Guedes da geração de emprego e renda são mais de 5 mil famílias ali empregadas e uma produção que hoje é um cenário mundial é o maior da América Latina distrito de, de irrigação o segundo maior do mundo temos uma produção considerada várias das de, de algumas culturas, as maiores, da banana, do limão, já, já está trazendo uma, uma, uma riqueza para, não só para o Brasil, para Minas Gerais, para o norte de Minas, uma região extremamente com déficit. Nós temos uma cobertura vegetal, Marquinhos, que ela é totalmente distorcida de outras regiões. O norte de Minas ela, ela ainda tem uma cobertura vegetal de 60%. Ao contrário de outras regiões, como o sul de Minas, outras regiões é, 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 constantes no nosso estado. Então, historicamente, ela sempre foi desigual o norte de Minas. É claro que hoje nós temos que não tentar igualar, mas tentar tratar essa distorção que, ao longo do tempo, nós não podemos também ser penalizados pela legislação de hoje. Ela, ela é extremamente difícil para ser tratado é, quando se trata de supressão uma árvore simbólica é, é, culturalmente, ela não se trata financeiramente para nenhuma, nenhuma família, mas ela é uma árvore cultural, ela é uma árvore que nativa do, do Cerrado, importante também para a nossa região. E não é só simbólico, é uma questão de preservação da nossa, da nossa mata nativa. Mas nós temos que considerar todas essas situações de desenvolvimento integrado, desenvolvimento para, para o norte de Minas, é, para o município de Jaíbra, para tantas famílias que também se beneficiam daquele desse sustento, não só no trabalho direto, mas também o indireto que eu não vou contabilizar que se soma a tantas as outras famílias. Então, fico extremamente tranquilo e grato pela retirada da, da, da colocando essa emenda. Na, na PL da retirada do Piqui e também, deputado, é, se limitar exclusivamente à, à área já aprovada e da expansão do Jaíba, que é a área 4. É 3 e 4? 1, 2, 3 e 4. É 1, 2, 3 e 4. Etapa 2, 3 e 4. Então, agora a audiência, já finalizando as minhas singelas palavras. É, a audiência pública é exatamente isso debater o que, que a população quer o que que o município o que que é melhor para o norte de Minas o que, que é melhor para é, aqueles habitantes norte mineiros lá no município de Jair inclusive que é diretamente impactado com isso e também os produtores que estão aqui presentes então obrigado a todos espero que hoje é, essa audiência seja esclarecedores esclarecedora para toda a população e também chegamos a um, a um denominador que é a, a, a inteira aprovação ou não, ou, ou modificação da PL 51-188. E uma boa tarde a todos. Só um momento, por favor. Dando sequência aqui à nossa audiência, nós vamos agora. Passar para a fase dos debates, abrindo a participação do público aqui presente nesta audiência pública. Deixando aqui bem claro, é, como já disse aqui muitos dos convidados, é, nós estamos tratando, a lei que está em discussão aqui, ela trata apenas do perímetro de irrigação do Jaíba. A lei não estende. Para outras regiões do Estado. Né? E para ficar de forma muito clara a nossa participação aqui, é, a lei também falava da questão do piquizeiro. Como nós temos consciência de que não existe incidência do piqui no projeto Jaíba, eu estou entrando com um projeto substitutivo, até para retirar esse artigo, para não, nem ter essa discussão, porque nós somos aqui um defensor, é, eu sou roedor nato do Piqui, isso aí da importância e a simbologia do Piqui para todo o povo do norte do estado de Minas Gerais, do e do Noroeste, das regiões, inclusive, que tem Piqui no estado do, do, de Minas Gerais. E é óbvio que esse desconto que há a prevê na lei para é, esse desmatamento é para as áreas exclusivas do Jaíba, quando se fala do Pau d'Arco aqui. Né? Inclusive, nós temos que também abrir uma discussão é, com relação já as multas aplicadas que nós entendemos que são abusivas depois nós vamos falar também um pouco aqui sobre isso mas já temos aqui uma série de pessoas escritas então eu vou passar aqui primeiramente para a Silvia né ela é do Conselho Propique, é do contré palavra aqui Contreiras. vamos lá Silvia Três minutos. Boa tarde para todo mundo. É, faço parte do Conselho do Propiquim, no qual inclusive SEDINOR, enquanto Secretaria do Norte Minas, faz parte desse Conselho. A situação que a gente, enquanto Conselho, é, coloca e traça esta discussão é, primeiramente. Essa proposta que foi trazida pelo próprio governo do Estado, elaborada pela secretaria, inclusive, me parece que da CEAPA e mais outra secretaria, em momento nenhum foi trazida essa discussão, foi trazida essa avaliação para o Conselho. O que a gente conclui, sem, sem querer estar brigando, é: ou há muita ignorância, se tenta ignorar o tempo inteiro o Conselho, ou então se está passando também por cima dele, sim. sentir a necesidad, entender la necesidad de que tenga que haber una consulta, porque si no hay consulta estás eliminando a presencia de fato significativa del Consejo. Segundo, en eh, la propuesta que tiene o proyecto 5188, él continúa a hablar sobre la cuestión del Estado de Minas Gerais. Só agora que veio aqui essa discussão, ela é mais clara com relação ao projeto Oyaiba. Então, os encaminhamentos que, enquanto conselheira, eu penso que deve ser importante que se determine dentro do caput desse projeto, que se referenda unicamente à área que abrange ou que quer abranger agora o projeto Oyaiba. Porque a assim, se manter no Estado, isso daqui a pouco no Estado pode ser derrumbado do Piquí e do IP. Segundo, terceiro. Eh, yo pienso que la discusión de fondo, mismo, a mi modo de entender, mesmo que no sea correcta, más a mi modo de entender, es que cuestión tu valor. Hoy a agronegocio se cobra 325 reales por especie o a recomposición de árboles suprimidas. O que está siendo colocado pelo proyecto es de que se quiere igualar ese valor, ao que hoy se cobra para o eh, agricultor familiar, que es un descuento del 95% de ese valor que está siendo colocado. O sea, 325 reales por especie en relación al 95% de valor que significativamente es 16 y 25 reales para el agricultor familiar. En, un, en otro punto, nos queremos decir que eh, esa ley que está siendo tratada aquí, eh, desvirtúa, a mi modo de entender, la real importancia que tenga aquí o IP amarelo. Independiente de si amarelo, gordudo, rebochudo, cual sea el nombre, él faz parte de todo un sistema del bioma que, así como él y el IP, va a contribuir que otras especies continúen existiendo dentro de ese bioma, tanto flora como fauna. E para finalizar aqui meu tempo, que eu sei que acabou, eh, temos que ver, e é uma questão que, a minha modo de entender, é sério, que essa lei proposta eh, e que tem a ver com a lei 9743, que é a questão do IP amarelo, eh, essa lei anterior eh, ainda nem siquiera conta como norma. E dentro desse projeto há um processo como que já existisse uma norma para preservação no e não é verdadeiro. então, sí, por último minha recomendação que esta esta comissão recomende às secretarias que elaboraram juntamente com o governo essa proposta para que se discuta, se avalie... Com o próprio Conselho e com as próprias comunidades que receberão o impacto dessa proposta. Que o caput nessa nova proposta de lei seja clara e identificado que se trata de Projeto iba e que inclua em quanto de hectares se está pretendendo esse acréscimo para esse processo. obrigado Obrigado, Silvia. É justamente isso que. Está propondo aqui o nosso substitutivo. Está certo? Deixar isso de forma muito bem clara. Passa a palavra para a Marilene Aparecida Ferreira, do Conselho de, do Propiqui, também da SEDA. Três minutos. Sou Marcilene Ferreira. Represento a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário no Conselho Propequi. Eu sou diretora de regularização fundiária de territórios tradicionais. É importante destacar, já foi falado, concordo plenamente o que a colega do conselho Silvia colocou aqui, que os termos do projeto de lei, ele é aberto no formato que está, ele compromete gravemente as políticas públicas criadas até em outras normativas aqui que passou por essa casa em defesa não só da espécie do pequi do ipê amarelo, mas compromete a vida dos povos e comunidades tradicionais que dependem do bioma do Cerrado. Então, quando falamos da proteção tanto do pequi quanto do pé do IP amarelo, a gente fala de proteção de todo um ecossistema. Então, foi colocado aqui, foi considerado o custo do corte para o empreendimento. Eu quero fazer uma pergunta, até para os analistas ambientais: se foram verificados qual que é o valor ecossistêmico do corte desses IPs? Porque isso, tecnicamente, é possível avaliar. Então, quanto representa isso? Não é possível aprovar um projeto de lei que fala do corte do IP amarelo sem considerar o valor do serviço ecossistêmico de toda essa espécie. Porque quando a gente protege o IP amarelo, a gente protege a ampliação da destruição do cerrado e prioriza práticas de comunidades que vivem. E depende do bioma do cerrado, que o deputado Paulo Delgado conhece bem lá no norte de Paulo de Guedes Minas. Paulo Guedes conhece bem lá no norte de Minas. Então é preciso mais do que nunca fazer uma consulta prévia livre e informada das comunidades que podem ser afetadas por esse projeto de lei. Então, se for feita a alteração, além do conselho também para o a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário, ela deve ser consultada, porque ela tem a competência e atribuição. É, em relação à, à autorização para a supressão, é importante destacar também, a prioridade não é o recolhimento financeiro, a prioridade é o plantio da espécie. Então, existem outros caminhos além do pagamento. Né? O que a gente quer é que seja plantado. Como, por exemplo, uma compensação ambiental, né? Não, não é como compensação. A legislação prevê. A autorização de supressão ela se dá primeiramente. Pelo plantio de 5 a 10 espécies. Depois, de forma alternativa, que propõe é, o pagamento. E mesmo assim, é o pagamento de 50%. Hoje, da forma que está, se você corta 10, você só pode recolher 5. É, os outros cinco devem ser plantados. Ok. Muito obrigado. Obrigado, Marilene. E é justamente isso, Marilene. Então, assim, nós estamos tendo aqui hoje essa oportunidade dessa discussão. Por isso a importância dessa audiência pública, né, aonde todos pode opinar de forma muito clara. Então, eu acho é, é, muito correto e, e as suas colocações. E nós vamos com certeza é, encaminhar também esse pedido para manifestação da seda, embora deixando bem claro né, que o objeto do projeto não atinge nenhuma comunidade tradicional, porque ele está restrito especificamente ao projeto Jaíba. Nós não estamos discutindo aqui autorização para a supressão dessas espécies em outras áreas do Estado. Nós estamos falando apenas do âmbito do projeto Jaíba, por quê? Porque o poder público, com dinheiro nosso, com o dinheiro do povo, com o imposto que eu pago, que você paga, construiu ali um mega projeto de irrigação né, que, que, que gastou milhões e milhões de recursos públicos e que ele não está atingindo a sua objetividade. Ou seja, você fez uma infraestrutura de canais, de bombeamento, de toda aquela infraestrutura, você vendeu aos produtores. É muito bem claro, porque eu li os contratos, eu, vi, eu tive a oportunidade como secretário do Estado, fui chamado várias vezes para discutir isso. As pessoas que compraram, compraram com o direito de desbatamento daquelas áreas, e a legislação foi mudada após ou seja, foi tipo uma quebra de contrato. Nós estamos falando especificamente de uma área que é um condomínio do Projeto Jaíba, não estendendo. É, a ampliação dessa lei, em hipótese alguma, para outras áreas, até porque, se fosse assim, esse parlamentar estaria aqui se posicionando de forma muito clara e contra. Né? Então, estou deixando aqui muito bem claro essas questões, nós estamos tratando aqui de, de também que o, o, quando você é, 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 o próprio Estado né? é, providencia um projeto, vende a área e depois muda as regras, é uma quebra de contrato. E uma, e uma, digamos em palavras mais claras, deslealdade com, com, com o comprador. Então, por esse motivo, nós estamos tratando aqui especificamente de uma região, região do Projeto Jaíba, que é uma área público-privada, onde o próprio governo tem as delimitações todas já registradas cartorialmente, ou seja, não passará é, além. Dos, da, das áreas especificadas no projeto de irrigação do Jaíba, que são áreas públicas concedidas através de venda pelo poder público. Quem vendeu essas áreas? A Rural Minas, que hoje é a CEAPA, está representada aqui, e a Codevás, que também é do governo federal. Então, essas áreas foram vendidas pelo governo estadual e pelo governo federal. Passamos a palavra agora para Luiz Afonso é, de Oliveira, produtor do projeto Jaíba. Ex-presidente da Rural Minas também. Você é produtor agora, né? A convite dos produtores. Ah, tá. É porque você não é produtor, não. Você, a convite dos produtores, você é. está aqui. É. Então, vamos ouvir aqui o Luiz Afonso. Boa tarde, Paulo, e cumprimentar a todos. Boa tarde a todos. Parabenizar pelo seu trabalho, do Deusinho. E é fácil conversar porque vocês conhecem a profundidade de todos os problemas do projeto Sair. Os produtores me redigiram uma carta hoje. Em torno de 2.300 produtores pedindo que eu estivesse aqui para ajudar. E a Juliana conversou muito comigo para ajudar nessa audiência pública, que é muito bem-vinda nesse momento. Por que, é que esse projeto está assim foi encaminhado à Assembleia? Porque existem projetos públicos no Estado que têm como óbvio, para continuar o seu andamento e a sua efetividade de execução, pequis? Então, quis aproveitar o projeto Jaíba, o projeto de lei, e incluir o Pequi. Essas redações foram feitas, inclusive, pelos é, é, analistas da semática que têm essa dificuldade. Mas o Paulo está certo, a secretaria. Vamos isolar, então, a questão do Pequizeiro e vamos tratar do projeto Jaíba, que está a pleno vapor e, tá com, e precisa ser é, da sua conclusão, porque tem em torno de 6 a 8 mil hectares que estão paralisados, que porque devido. A falta de supressão. Mas é bom lembrar que quando, no licenciamento do projeto Jaiba, qual que é o seu nome? Marcelene. O Jaiba é o projeto com maior sustentabilidade ambiental do mundo. Existe, por exigência ambiental no processo de licenciamento, 436 mil hectares que chama SAP, Sistemas de Áreas Protegidas. Modéstia à parte. Pouca gente conhece o projeto Jaiba na sua totalidade, como eu. Os movimentos sociais, as questões ambientais, as questões técnicas e as suas questões de infraestrutura. Então, o projeto Jaiba é o projeto com maior sustentabilidade ambiental do mundo. Projeto irrigado que eu falo. São 436 mil hectares, envolvendo parques, envolvendo áreas biológicas, envolvendo reservas legais e áreas de pesquisa, ok? Isso é bom. É, salientar aqui. Então, todas essas questões que você levantou, os problemas do Jaíba é recorrente, eu não sei porquê, mas isso foi licenciado e verificado. Quando você preservar um pau d'arco dentro de, de uma área irrigada, ele não tem efeito nenhum nem para a biodiversidade, porque ele sofre um efeito de bordadura e impede a exploração do lote. ok? Ele, e outra coisa, quando o projeto vem a ser licenciado novamente, porque não precisava, o, o empreendedor, quando ele comprou o, o lote no edital ele tinha que entrar e fazer a supressão tinha que fazer um inventário o um problema de fluxos de material é, de madeira para saber o que foi cortado o que entrou para venda para não ter lavagem de outras regiões de madeira ou de carvão naquela, naquela área. ok então ele tem que ser suprimido senão não há condições de, de, de irrigar e quando o analista ambiental pega então pelo princípio da precaução Falou que é o do Gênio Pau d'Arco, o analista da bomba. Ele tem medo de assinar, porque não teve a especificação. Como o Paulo colocou, a lei é generalista. Então, o analista, por questões de Ministério Público, disso, daquilo, ele tem medo de autorizar. E, quando vem autorização, ele vem com um preço absurdo que inabiliza o projeto. Igual, é igual o próprio do, o deputado aqui, e o, e o, seu, e o Saulo colocou, o um indivíduo que comprou para especular, eu, como presidente da Rural nós tomamos 1.270 hectares. Aqueles empresários que a gente sentiu que realmente comprou e, e não tinha. E em 36 meses não implantaram. Nós entramos com a ação judicial e tomamos, e voltou a, a, a licitar. Então, isso é importante. O projeto foi monitorado, tem sido monitorado, mas algumas questões ambientais, tanto para pequeno produtor como médio e grande, estão tendo dificuldade de... É, completar o seu empreendimento devido a questões ambientais de problema de interpretação da lei é, é, por questões é, de precaução é, e a lei realmente é generalista, como colocou o, o Saulo aqui. Então, o projeto, ele precisa ser colocado e ser votado da maneira que o doutor Paulo aqui colocou. Isola a questão do Piquim, então. Porque essa questão... Gem por 11 anos. O empreendimento era para ter sido. E quantos empregos deixaram de, deixar de gerar? Eu só colocar, é, Juliana: o, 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 a produção agrícola do Jaíba é 1 milhão 800 mil toneladas de alimentos, sai 270 caminhões por dia. Eu sei, no, porque a cana é produto agrícola também. O que contou aí foi só a fruticultura. E, e sementes de hortaliça da etapa 1. Não está a fruticultura da etapa 2, porque eu conheço esses nomes na, na cabeça, é da Codevássica. A Codevássica computou apenas a etapa 1. Tá? E, e a cana é produto agrícola. E outra coisa, a cana, a, o projeto Jaiva hoje é autossustentável em energia. Lá gera, e o projeto é gerar 48, mil, 48 mega, está gerando 29 que são frutos de, é, de material lenhoso proveniente do próprio projeto. Do bagaço da cana e da falha da cana. Então, ele tem sustentabilidade no que diz a consumo de energia. Isso é importante dizer. Hoje gera os empregos, você já falou, né, dos 8 mil e tantos indiretos e 12 mil diretos. Nenhum projeto em Minas Gerais, nos últimos 20 anos, gerou essa quantidade de emprego. E, principalmente, para uma região que era um vazio demográfico e econômico, que é o semiárido mineiro. Certo? Isso é muito importante. É um projeto importante. Então, Paulo, é só esses dados que eu trouxe, é para esclarecimento realmente da importância que é a aprovação desse projeto e vamos trabalhar nessa filosofia sua, que é tirar a questão do Pequi já que está gerando tanta polêmica. Ok, obrigado, Luiz Afonso, e passamos a palavra agora para Marcos Dias da Fetaeng e também do Conselho próprio é, Bom. Boa tarde a todos. É, cumprimentar aqui o Paulo, talvez. É, meu nome é Marcos, eu sou diretor de política agrícola da FETAEM, né, sou do Conselho e sou de Jordânia, lá do Vale do Jequitinhonha. Bom, é, eu acho que algumas questões já foram tragas aqui, mas acho que a primeira coisa que eu queria trazer é o seguinte: é, a audiência está acontecendo aqui, e aí quando eu estou olhando para a mesa, a mesa ela tem apenas posição de um lado. Se a audiência é pública, eu acho que a primeira coisa é que a gente precisava ter um debate, inclusive, de ouvir é, as posições, Paulo. Justamente. Eu, quando cheguei aqui, primeiro que as pessoas... É, a primeira coisa, quando eu te vi no plenário, que eu vi sua camisa com escrito FETAENG, eu te convidei aqui falei, vou te chamar para a mesa, você que não quis vir. Então, é bom você deixar isso claro também, isso. para depois que parecendo que a mesa está só de um lado. É, eu compus a mesa de acordo com as pessoas que foram se identificando na portaria. Eu mesmo tive a liberdade de te chamar que Eu queria te convidar para a mesa. E você falou, não, eu vou esperar a etapa dos debates. Então, deixar isso bem claro Só... também, porque essa, esta casa aqui sim, e esta sim. presidência da comissão sabe muito bem valorizar né, todas as representações aqui nessa casa. Ô, então, quero deixar de forma bem clara, porque esse tipo de acusação eu não aceito. Tá. Paulo. A nível de esclarecimento. Tá, inclusive, gravado nas câmeras, quando eu te chamei aqui. Foi justamente para te pôr na mesa. Foi você que não quis ir para a mesa. Tá. Paulo, só a nível de esclarecimento. É, eu cheguei, como participante do próprio equipe, a gente ficou sabendo de ontem para cá. Ontem foi hoje, se não me engano, foi hoje. É, e eu cheguei, sentei na mesa, na hora que começou a plenária, realmente, você me chamou, eu fui ante você e te justifiquei que eu não iria para a mesa porque eu tinha vindo para participar. Então, eu iria para a mesa, mas... É, no ponto de vista correto, era se a gente tivesse sido convidado, né, para a gente poder vir com nós mais convidamos, informação. Nós convidamos todos os segmentos do Estado, convidamos a Secretaria de Meio Ambiente, que, infelizmente, não mandou representante, convidamos a, convidamos a Secretaria de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas, que está aqui o Gustavo, que representa, que é o IDENE, convidamos é, a Secretaria de Agricultura, que está aqui representada, convidamos a Codevas, a e convidamos a SEDA, não sei se chegou o convite a SEDA, mas convidamos a Secretaria de Governo, que poderia sim, né, ter estendido a convite a seda. Mas, a partir do momento, e nesse debate aqui, nós estamos deixando muito abertos a participação de todos que se apresentaram aqui, inclusive os servidores da seda, estão tendo todo espaço sim, sim. para esse debate. Tá, só então acho que é importante esses esclarecimentos. Segunda coisa que eu acho que é importante a gente poder dialogar. É que nós não estamos aqui em jogo debatendo se nós somos contra o projeto de Raíba. Nós temos é, a plena consciência da importância, inclusive do ponto de vista econômico, do tamanho do investimento do Estado. Agora é importante lembrar, e aí me corrija se eu estiver errado, a proposta inicial do que está no projeto de lei, primeiro ele tem abrangência estadual. E aí me corrija se eu estiver errado. Na, ele inclui o PQ e inclui o IP, igual os itens que já foi colocado. Então, acho que isso é importante deixar claro. Colocar, Paulo, acho que é importante essa, essa colocação sua, e principalmente você que é da região, da importância do Pequi, não só do ponto de vista econômico, é, mas também cultural na região. E aí é importante lembrar, quando vocês trazem os números do Jaiba, é, eu fico me perguntando também os números dos agricultores que dependem, inclusive, do Pequi, por exemplo, na região. São quantas mil famílias que estão envolvidas nisso? É, a segunda coisa é de que acho que o, quando se pensa no projeto, então, acho que tem que fazer um substitutivo, uma proposta de projeto de lei, e já incluir, então, especificando, igual você está colocando, Paulo, a área específica que é do Jaiba, entendeu? Sem atingir outras regiões. É, a, o colega anterior que colocou aqui, é, colocou especificamente que o projeto ele foi pensado, inclusive abranger outros projetos para além do jaíba. Então, acho que essas coisas é interessante ficar clara. Tinha uma proposta inicial que não era só a questão do jaíba e essa é a grande preocupação nossa, ela vai para além disso. Então, essa, essas informações acho que é importante ficar claro para a gente. É, a outra coisa é que eu vejo o seguinte: o projeto Jaiba ela tem importância do ponto de vista econômico, de geração de emprego. Mas eu fico me perguntando é, se imagina se esse mesmo investimento que foi feito no projeto Jaíba tivesse sido feito para os agricultores e agricultoras familiares da região. Aí, quando você traz, por exemplo, o IDH do Norte, que é extremamente baixo, a gente pode pegar a região do Jaíba e aumentar o IDH no número que você quiser, mas se a mesma política não for desenvolvida, ou uma política para, parecida, que tem o objetivo de desenvolvimento, da região e não específico de um lugar, você nunca vai conseguir abranger e aumentar o IDH a nível de região, principalmente a região do Norte, Jequitinhonha, Mucuri, que são regiões que são extremamente importantes. É, e já fechando aqui, dizer o seguinte: eu acho que foi colocado aqui era importante se a gente tivesse a possibilidade de levantar essa discussão ou uma audiência como essa na região, inclusive. Aí precisa entender, se a proposta do projeto de lei é específica para o Jaiba, acho que a audiência deve ser feita no Jaiba. Agora, se, uma audiência, se o projeto de lei ele for como ele está hoje, que tem abrangência de região, ele precisa ser pensado em uma audiência pública que abrange a região, que abrange os movimentos e as entidades do qual faz parte ali daquele local. Então, acho que são questões que vêm a beneficiar, não tenho nenhuma dúvida aí de, de, do. do do, do equilíbrio entre o desenvolvimento econômico e ambiental. Né? Nós estamos vivendo hoje e sabemos da importância disso. Então, nós temos plena consciência que isso precisa ser equiparado. Agora, a gente não pode deixar que uma política né, de ação, por exemplo, igual o, o, o PQ, que é importante para a região e para agricultores, para as comunidades quilombolas, ela seja prejudicada por um projeto de lei que vai beneficiar especificamente o Jaiba, pelo menos pela proposta inicial. Então, eu queria agradecer a oportunidade. Muito obrigado, Marcos. Então, primeiro, para ficar muito bem claro, que a sua fala me contempla, até porque a sua fala é justamente a decisão que tomei como parlamentar do norte do Estado. Ou seja, nós estamos excluindo do corpo desse projeto a discussão do Piqui. Né? Por dois motivos. Primeiro, que nós estamos tratando e também deixando claro que o projeto aqui. É, dentro do nosso substitutivo nós estamos deixando claro que a, a abrangência na área do perímetro de irrigação do Jaíba ou seja segundo tirando a discussão do piqui porque primeiro porque dentro do Jaíba não tem piqui todos já sabem é terceiro porque eu sei da importância né da importância econômica do piqui para a nossa região né para o povo é, o nosso povo né, do norte de Minas do Vale do Jiquitinho e de todas as áreas que produzem piqui no estado que, como diz aqui o Gustavo, é o 13o salário da, do, dos nossos agricultores familiares é, da nossa região. Então, é, a sua fala me contempla em vários sentidos, inclusive na ideia da gente também promover uma outra audiência dessa lá no Jaíba. Então nós estamos fazendo aqui e já vamos deixar aqui hoje uma data marcada para fazer a discussão também lá dentro do projeto. tá certo? Acatado então aqui as suas reivindicações e as suas propostas, viu, Marcos? É, Vamos, dando sequência, passo a palavra agora para Maíla Eliciene, não é isso mesmo? É, também representando a Secretaria de Estado é, da SEDA. Boa tarde a todos e a todas. Eu me chamo Maíla, sou secretária executiva do Conselho Diretor Propequi. Estou aqui representando todo o Conselho, juntamente com os colegas. E o principal motivo de estarmos aqui hoje foi pela falta de comunicação que, é, por parte da construção do projeto, né, falta de comunicação com a Seda e com o Conselho, que é ligado, ligado diretamente à Seda. Mas... É, uma ótima notícia a proposta do, do senhor é, Paulo Guedes né por retirar é, o Pequi que é onde foi feita toda essa mobilização porque não, não queríamos é, mais, que fosse mais flexibilizado Justo. o corte do do pequizeiro né. diante disso nós não ficamos é, Formalmente, não fomos formalmente comunicados sobre a elaboração do projeto, mas por terceiros, nós levamos, foi um dos pontos de pauta, a discussão desse projeto na reunião do dia 24 de maio do Conselho Diretor-Propequi. Né, Direto e foi deliberado lá que é, houvesse a participação dos representantes que participaram da elaboração do projeto e esclarecessem é, quais, fosse esclarecido quais é, as propostas desse projeto. Então, oficializamos a todos, convidamos, e como não houve a participação dos mesmos na reunião do dia 5, foi onde deliberado, foi deliberado, novamente pelo Conselho, a construção da, da moção de repúdio, onde eu acredito que todos já receberam, e essa moção de repúdio partiu diante disso, pela falta de diálogo. Mas vale ressaltar aqui que o Conselho optou a todo momento pela a, a conversa, pelo diálogo. Mas é, vamos dar continuidade para que isso seja resolvido da melhor maneira, né? que seja agradável a todos. Como todos já receberam, mas nós achamos necessário, novamente, entregar a moção à comissão presente. É isso e obrigado. Obrigado, Maíla. Queria, inclusive, parabenizar também aqui o, o, o movimento próprio né pelo belíssimo trabalho que vocês prestam ao nosso Estado na defesa desse importante fruto do Cerrado, que é um dos principais é, alimentos da mesa do povo mineiro, especialmente do povo das Gerais, né? É, e quero aqui também agradecer toda a participação da Secretaria é, da Agricultura Familiar, da Seda aqui presente, apesar de não ter tido o convite formal, nós ficamos muito felizes da mobilização que vocês fizeram para estar aqui presente, para deixar claro também a posição da Secretaria e de vocês também quanto participantes do movimento PropiQui e também da Silvia, que é do movimento PropiQui e que é a nossa servidora é, lá da Secretaria de Estado, é, da Sede e do Sistema IDENE, já representada aqui pelo nosso diretor-geral. E, por último, último inscrito aqui, representando a Câmara Municipal de Jaíba, é Ulisses Sales. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde aos participantes. É, eu falo hoje em nome do César Luiz, é, o nosso presidente da Câmara. Ele não pôde estar aqui. É, foi muito bem colocado todos os pontos, especialmente no que se refere aos pequenos produtores, aqueles lá que são diretamente atingidos quando. Tem em suas áreas que foram adquiridas por custos elevados e que, com muito suor, eles estão na terra e estão tendo dificuldade de dar essa manutenção nela, de tirar dar seu sustento. Recentemente, na comarca de Manga, em torno de quase 50 audiências foram realizadas só para tratar de multas. E, assim, eu, como milito na área da advocacia, Vivi essas angústias lá, e sim, são pequenos produtores, são pessoas que realmente não têm condições de estar reagindo a essas situações. É válida a fala do companheiro, de levarmos esse debate para dentro do berço do problema. É fantástica a colocação e a defesa do meu amigo e deputado Paulo Guedes, quando. De prontidão já propõe uma proposta de emenda que venha a garantir o que você chamar de terceiro De férias, eu ainda vou mais além: é férias, é terceiro é adicional de vida. O pequeno Norte de Minas ele é muito mais do que nós conseguimos imaginar. É, nós temos famílias que garantem a, a subsistência durante todo o ano. E a nossa Montes Claros. Eu homenageei essa amada fruta com a festa do Piqui. Então, é, mesmo isso, eu não tenho questionamentos a trazer, a não ser corroborar com a fala do colega que é de levarmos esse debate para perto dos produtores, porque estamos todos aqui, pelo menos grande maioria, partindo para uma defesa da importante medida tomada pelo executivo, que é de garantir essa vitalidade, né, da do, dos recursos e da produção na no projeto Jaíba, mas respeitados claramente, e eu sou fui estudante do curso de geografia e seria uma covardia da minha parte aqui também não me Reservar o direito aqui de que sejam, de fato, observados todos os todas as medidas necessárias para se ter essa preservação do IP amarelo e de todos os outros IPs que forem, de fato, fazer parte dessa extração, aí, dessa supressão. Muito obrigado. Obrigado, Ulisses. Perfeitamente, Silvia. Para a mesa, isso que vou ler agora faz parte do documento que eu entrei nesse momento como moção de repúdio. E é importantíssimo, por isso que eu gostaria de repetir aqui. Para hacer una idea de la importancia del agroestrativismo en la vida económica y social de la región, estamos hablando de la región que estamos nos refiriendo, Norte y Nordeste de Minas. Eh, el circuito movimenta cerca de 65 mil extrativistas y produce un volumen de 256 mil toneladas de productos de natura durante la safra. Esta producción movimenta una inmensa red comercial de mercados municipales puntos de venta formais e informais, atingiendo mercados centrales y e aseasas de Belo Horizonte, Salvador, Brasilia, Goiânia, Rio de Janeiro y e São Paulo, além de diversos países no exterior, o que puede gerar importante volumen de divisas para a región. Hoy, 11 municipios del entorno de Montes Claros, no norte de Minas, integran un arranjo productivo local do Piquín y e otros frutos do Cerrado reconocido por el gobierno del estado en 2015, o APL congrega asociaciones de entidades interesadas en el desarrollo de la red productiva. Informar también que la vegetación de Minas Gerais es formada por 57% de cerrado, 41% de mata Atlántida, atlántica y 2% de campos rupestres y mata seca, o que significa decir que... Predominantemente é cerrado, o que nós temos a nível de norte de Minas. Na flora do cerrado existem 170 espécies de uso medicinal, 65 mil comestíveis, 130 de madeira empregados por, para vários fins, 18 com cortiça, 32 com fibra, 29 para óleo, resina, sabão, etc., 24 usadas para tingimento, 230 espécies ornamentais, flores, folhas secas, etc. e centenas de espécies nativas forrageiras. Essa é uma, eh, são dados dado por um professor da UniMontes, o senhor Carlos Daireu. Não vou me estender mais, mas nesse documento também está escrito o que é a contribuição do IP amarelo. Com relação a las propiedades de, de medicinais, de, a la cuestión de alimentación, a la cuestión de paisajismos, y, e principalmente, a utilización para recomposición de matas ciliares. É, acho que es importante esa información que a gente colocó dentro del do documento. Silvia, em um momento. Que, desculpe, acabó. É só para você falar, seu nombre completo, porque. Para registrar nas notas taxigráficas. Tá, tá certo. Então, só para acabar, essa recomendação de que, que importância similar que temos a nível de IP amarelo, com relação ao IPQ, em relação ao IP amarelo, que também tem várias propriedades dentro dessa situação. É, aqui que fala é Silvia Contreras, que faz parte, sou assessora técnica da SEDINOR IDN, que é a Secretaria de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais. É, meus agradecimentos, presidente. Queria fazer ênfase nessa documentação que o Conselho teve o trabalho de pesquisar. Muito obrigado. Então, já vou te dar a missão aqui, viu, Silvio? Nós vamos sair daqui hoje com outro compromisso. É, e você, enquanto representante da Sede Nó, e já aproveitando aqui a presença dos nossos é, servidores da Seda, é, em parceria com essa Comissão de Assuntos Municipais, da qual eu sou presidente, vou propor para que a gente possa fazer em conjunto um grande seminário para discutir não só a importância do Piqui, mas como todos os frutos do cerrado, né, trazer uma discussão muito forte aqui para dentro dessa casa, para a gente poder fazer um, e mostrar para a população, para o estado inteiro, da importância do que é isso, da importância que é essa preservação e também para esclarecer para as pessoas. A, a, a atividade econômica que isso gera e a importância econômica que isso tem na vida dos agricultores e no dia a dia da nossa população dos povos dos gerais tá certo tá feito o compromisso aqui então tá bom o desafio nós vamos sentar juntos para discutir e eu vou acertar juntamente vou pedir aqui o apoio da Deusínia para nós trabalhar aqui com a presidência da casa, para que a Assembleia promova um grande seminário nesse sentido aqui, dentro dessa linha, dessa proposta colocada aqui e desse documento que vocês estão nos entregando aqui hoje. É, já aqui nas nossas considerações finais, eu vou passar então a palavra para o representante da ABA Norte, o Saulo. Saulo é, Saulo Brezinski Laje. Agora aprendi a falar seu sobrenome, viu, Saulo? Certinho. Brezinski sou... é da onde isso? É origem de polonesa. A voz era da Polônia. Hum. O, só algumas questões, né? Como a Silvia disse, muitas vezes eu acho que assim, não é intencionalmente, seu nome é Marcos. Também falou, assim, a, a mesa foi composta de um lado, ou que a gente, ou talvez algum setor participou mais de algum momento ou de outro. É importante dizer por exemplo, nós enquanto setor produtivo também não fomos consultados por exemplo para a elaboração da SPL. Entendeu? Tivemos até uma reunião em março com a SEMAG, com o secretário germano, que ele viemos falar do problema, já falamos, gente, precisamos, mudou a secretaria, a gente tenta vir novamente. É muito difícil para a gente conseguir vir do norte de Minas para cá, às vezes tem outras entidades que estão mais presentes aqui. Para a gente é uma dificuldade estar tá sabendo das tramitações das coisas, também é um desafio para a gente do setor produtivo, entendeu? É, é, essa, é, talvez a gente precise avançar muito em termos de governo, nesse, é ouvir todos os polos realmente, os, os setores envolvidos no processo. A gente veio com ele na época conversar sobre essa questão do andamento da situação do Jaíba para tentar solucionar. Ele falou, não, estamos com a proposta. Ele falou, eu já estava no governo desde muito tempo, vi esses problemas serem montados, e hoje eu estou na Secretaria, vamos tentar resolver. Montou desse formato. Nós também fomos chamados para essa questão da audiência assim, meio de última hora. E, felizmente, tivemos um contato de um chefe do IEF de Januária. Muito bom, a pessoa muito esclarecida sobre a questão de qual vegetação. É, por exemplo, o projeto de Aiba hoje é a mata, nomezinho complicado, né, estacional decidual, que é chamada Mata Seca, não é o Cerrado. Lá não é cerrado, realmente é muito próximo, é muito Claros, tem o Cerrado, mas para lá já não é mais. Igual eu falei, 2% eu acho do Estado, é somente uma faixa. É. Então, a gente tem que separar um pouco isso. E esse e pessoa falou, olha, do jeito que está o PL, tem, foi chamada essa audiência, vocês têm que ver por quê. Está misturando o, a área, o, o estado inteiro, não está restringindo, boa parte é cerrado, onde tem a presença do Piqui onde também tem IP. Então, do jeito que está, não vai, vai ser um embrólio danado e não vai avançar para lugar nenhum. E ele falou, vocês no projeto de água, precisam avançar. Nós temos casos lá, que igual o Samuel apresentou os números, e tem os números do inventário que a se fez, que é muito próximo do inventário feito no Universidade de Lavras, do norte de Minas, área da Mata Seca, de qual a quantidade de P amarelo realmente é, qual a outra quantidade é pau d'arco, qual que não foi encontrado o piquezeiro, qual cada coisa, porque nós tivemos lá erros enquanto produtores, tivemos que contratar pessoas para fazer inventários florestais, que foram apresentados números abusivos, digamos que extrapolam qualquer média encontrada pela CODEVASF talvez até, digamos assim, não é acusando ninguém tudo, mas talvez foi até mal intencionado infelizmente para prejudicar o setor produtivo. E isso a gente assim, a gente quer o justo, a gente não quer que prejudique ninguém, que ninguém saia prejudicado nesse sentido. A gente quer que seja realmente o justo, seja feito corretamente. Então, a gente também, muitas vezes, assim, é pego surpresa pelo governo, a gente tenta correr atrás, igual hoje aqui. Não conseguimos trazer muitos produtores, é muito importante é conseguir fazer uma audiência lá no Jaiba, a gente vai ter muito mais pessoas participando, expondo as ideias, suas dificuldades também, e a realidade de lá, que é muito importante a gente estar conhecendo. Entender um pouco disso. A questão do IDH, Marcos, assim, eu acho que evolui muito, realmente. É, o ideal é o quê? Tem vários projetos para vários tipos de setores. É. Agora, por exemplo, pesquisa um pouquinho de Janaúba, que foi o primeiro projeto irrigado no Norte de Minas, que até começou a bananicultura, outras culturas, da década de 80 para cá, quando a barragem ficou pronta, a cidade se transformou. Hoje a cidade já virou um centro de excelência. Assim, depois de Montes Claros, Janaúba já é um centro de comércio e prestação de serviços, de medicina, de várias outras coisas para a região da Serra Geral do Norte de Minas. Então, vai se transformando a realidade e até um pouco a realidade dessas famílias, mais, às vezes de pouca renda no campo, e consegue arrumar um emprego, uma sustentabilidade, ou agregar, ou conseguir irrigar uma área que possuía, que era sequeira, através do perímetro tudo de coisa, e vai melhorando realmente para todo mundo. Talvez os perímetros irrigados foram a primeira ideia encontrada pelo governo, mas realmente precisa ser mais, precisa-se buscar mais alternativas desse lado, né? a gente precisa transformar mais ainda essa realidade. E é isso aí. Obrigado, Saulo. Agora eu não vou mais esquecer seu sobrenome, Brezinski Laj, que representa aqui a Aba Norte e os produtores do Jaíba. É, eu passo então aqui para as considerações finais, a representante da CEAPA, a doutora Juliana. É, vou ser breve. Eu acredito que, de fato, quando a gente promove o contraditório, a gente tende a ter uma norma muito mais aperfeiçoada, onde a gente consegue aperfeiçoar os interesses de cada um. Então, ouvindo aqui todos, a gente percebe que a gente, o substitutivo é muito bem-vindo acho que ele vai tratar muito melhor do que a, a, a gente precisa, né? Que é exatamente é, focar no objetivo principal, que é a viabilidade do projeto Jaíba. E é, em relação à audiência pública no Jaíba, acho exata a ideia excelente. A Seapa de fato acredita que é muito oportuno. Ela vai estar presente é, em relação ao Conselho Propequi. E é, realmente o Estado tem muitas falhas né, de conversas, é, é algo que a gente se esforça para corrigir. É, nós temos cadeira no ProPequi, né? nós, a SEAPA também faz parte do Conselho ProPequi, e, então, na, na construção, talvez faltou esse cuidado e, e às vezes, por, por não saber mesmo como se tramita um, um projeto de lei, porque ele vai para a Casa Civil. Uh, e tal mas uh, a gente sabe da importância da importância do Conselho Propequi a CEAPA sempre participa das reuniões e ela pretende conversar melhor é, para ouvir né os detalhes que o Conselho a nos oferecer que é muito bem-vindo é, agradeço mais, ou menos, é, mais uma vez o convite é, muito obrigada obrigado doutora Juliana e passo agora ao deputado Luiz Tadeu Leite, Tadeuzinho, para suas considerações finais. Presidente, de forma rápida parabenizar a vossa excelência pela autoria dessa audiência, dizer que as audiências públicas exatamente são para isso, para que a gente possa aperfeiçoar cada vez mais os projetos de lei dessa casa. É importante lembrar que esse projeto vai passar já está na CCJ, mas ainda passa. Pela é, Comissão de Meio Ambiente para depois chegar no plenário. Claro que eu e o deputado Paulo Guedes vamos trabalhar para agilizar o máximo possível a tramitação desse projeto, porque é importante e o projeto de Jaíba carece deste desse, desse projeto de lei. Agora, é claro, foi feita essa audiência pública, como o deputado Paulo falou e achei fundamental, faremos uma no projeto de Jaíba, lá na cidade de Jaíba, podemos fazer outras aqui na Assembleia, para que a gente tente chegar num denominador comum para conseguir aprovar esse projeto e resolver um problema que é não posso dizer antigo mas importante também é, para todos aqueles produtores agora é, ressaltar é, Paulo de que algumas pessoas ponderaram eu acho que é algo que a gente pode discutir sim junto ao presidente da CCJ quem sabe até através de emenda ao projeto também que é com a amplitude desse projeto ele a princípio pelo que eu consegui identificar ele tá com uma ele está para o estado de minas gerais é importante que nós possamos discutir junto ao deputado Leonidio bolsas que é o relator e presidente da ccj para que a gente possa especificá- lo e não só ele ele agregar as emendas que vossa excelência colocou obviamente né, para que a gente consiga retirar o piqui dessa discussão mas também conseguir especificá-lo para o projeto jaíba para a gente tentar resolver e eu gosto de fazer uma brincadeira colocar mais fogo no bom sentido da palavra, mas dar mais pujança ao projeto que é tão importante para todos nós. Parabéns a todos. Foi ótima audiência pública. Um abraço e uma boa tarde. Eu agradeço ao deputado Tadeuzinho. Ah, quero aqui, é primeiro agradecer aqui a presença de todos os convidados, né, tanto daqueles que foram convidados formalmente ou os que foram informados, porque aqui também não tem nada escondido. Tudo que você vai fazer na Assembleia é público, então, todo mundo é convidado. O próprio, a própria, a próprio nome já diz, audiência pública. Então, é publicada aqui no Diário Oficial da Assembleia, está publicado nas páginas, então, não tem nada de escondido. E, mais do que isso, quando puxei a audiência, foi justamente preocupado, em dar publicidade à questão, né? e mais do que isso, né? é, quero aqui fazer um compromisso de público aqui com todos que estão presentes. Quero convidar, inclusive, os integrantes da SEDA, da FETAENG, e também da SEDNO, da Secretaria da CEAPA e todos aqui presentes, para que essa semana a Daiane, levanta aqui Daiane, é, cuida do processo legislativo do nosso gabinete e, juntamente com o pessoal aqui da comissão, nós vamos propor o substitutivo. Queremos que vocês venham participar né, e olhar o texto antes, para deixar bem claro onde nós estamos querendo retirar, né, a nossa proposta é retirar a questão do Piqui é, e que a abrangência da segunda parte do projeto seja estritamente ao projeto Jaíba, já colocado aqui a importância de que isso significa para a economia regional. E também para os pequenos produtores, os médios produtores e até os grandes produtores que compraram áreas. Nós temos lá diversos produtores que compraram 12 hectares, 10 hectares e que estão sem poder plantar. Ou seja, investiu ali suas economias estão ali sem poder plantar, porque o valor é, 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 que se foi aplicado para o desmate chega a ser cinco vezes o valor da área adquirida. Então, vamos fazer essa discussão de forma muito bem ampla, bem clara, divulgada. Fica acertado aqui que nós vamos também fazer uma audiência no projeto Jaíba, estarei marcando em breve, até porque nós já temos requerimento aprovado aqui nessa comissão, estamos discutindo aqui hoje. A gente marca agora para os próximos dias uma discussão, vou ver a agenda aqui da assembleia, lá para o Jaíba e vocês serão nossos convidados. A Daiane vai entrar em contato com vocês para antes de Inclusive, a, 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 a emenda que eu já protocolei tem duas emendas, eu vou pedir até para retirar e a gente já fazer a emenda com a redação final, com a aprovação de vocês, com o ok de vocês, para que fique bem claro e que não tenha nenhuma dúvida com relação ao objetivo é, nosso aqui hoje. Está certo? Ficou claro? Então, eu agradeço aqui a presença de todos e de todas, cumprida aqui a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados, do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária.